Na embalagem, Fernando, eu tive acesso, consta produto 100% natural. Mas se a gente vai conferir o melzinho do amor, ele está muito longe de ser um produto natural inofensivo. Por quê? Consta, se a gente for avaliar, substâncias, né, que são também estimulantes. Natural, que é o caso da Malásia, né? Mas na real, a composição do produto que entrega esse resultado, assim, acaba sendo utilizado medicamentos utilizados, Fernando, para tratar disfunção erétil. A gente não pode cair em nenhuma cilada, né? Então, o melzinho do amor, Fernando, é uma droga, tá? Que ela é vendida em sachês e ela ficou muito popular porque algumas celebridades influenciadoras acabaram utilizando esses experimentos, né? De forma clandestina e fazendo essas experiências, elas buscam melhorar a performance sexual delas. Então, apesar de que muitas vezes é vendido como um produto natural, na composição real, que muitas vezes é oculta, não aparece ali no rótulo, ela apresenta sérios riscos para a saúde. Bom, já que você falou em composição, o que normalmente tem dentro, se fala produto natural, às vezes você adquire aí um sachê que nem tem muita informação nutricional dos componentes, então tome muito cuidado com isso aí. Então, de forma do que se está divulgando aí, qual que é a composição do melzinho do amor? Na embalagem, Fernando, eu tive acesso, consta produto 100% natural. Mas se a gente vai conferir o melzinho do amor, ele está muito longe de ser um produto natural inofensivo. Por quê? Consta, se a gente for avaliar, substâncias, né, que são também estimulantes natural, que é o caso da Malásia, né, mas também. A má intenção dos fabricantes, vamos dizer assim, lá na composição tem canela, tem extrato de caviar, tem ginseng, tem maçã, tem gengibre, mas na real a composição do produto que entrega esse resultado assim, acaba sendo utilizado medicamentos utilizados, Fernando, para tratar disfunção erétil, mas sem Ah, uma orientação, um então ele põe acompanhamento. uma droga lá, né? Então, determinados produtos tem ali um pouquinho de produto natural até para mascarar o sabor, né? Seja, é um pozinho que você mistura na água, mas aí ele, para tentar dar um efeito, ele coloca uma droga. E quando coloca uma droga, aí que corre o perigo. Exatamente. Inclusive, tadalafila tem nessa composição dita como natural, tá? Tadalafila natural. Né? Que não é natural, né? O pessoal é Então. criativo, né? E isso tudo pode causar efeitos colaterais graves, lesões muitas vezes irreversíveis, pode dar hipotensão grave, pode levar até a morte. Então é muito importante a gente entender que aquilo que é natural, existe na natureza. Não vai te trazer um resultado tão imediato. Você precisa modular, você precisa ter um estilo de vida, você tem que trazer isso como hábito, e aí sim você vai ter uma resolução do seu problema. Tudo que é mágico, que é transformador, realmente acaba tendo uma promessa que não é entregue, não é de forma natural. Então, os pacientes que chegaram a usar, elas vieram relatando. Alteração na pressão arterial, tontura, visão turva, tá? E muitas vezes, quando se busca, né, esse tipo de estimulação, normalmente está associada ao quê? A um vinho, uma cerveja, associada ao álcool, o que piora ainda mais Como? o cenário, né? E teve intervenção da Anvisa, inclusive, Fernando. E por que que a Anvisa proibiu a comercialização do melzinho do amor? Inclusive, foi feito um estudo pela Unicamp, tá? Que confirmou, Fernando, a presença de tadalafila, reforçando aí esse alerta dos perigos, né?
E a Anvisa, ela proibiu essa comercialização para alertar também a população, de certa forma, uma forma de educar, né? Porque os riscos, né, de estimulantes sexuais, eles precisam ser aprovados, né? Quando se nega, a gente vê isso, a gente já conversou em outras lives, quando utiliza a imagem de alguém para vender um produto. Quando faz-se uma fabricação clandestina que não é monitorada, quando se promete ter um produto 100% natural e não contém só produtos naturais, o risco de contaminação, de adulteração, né, desses componentes é muito alto. Então, além disso, a gente não sabe a eficácia daquela mistura, porque existe um componente químico, existe um componente natural. E a gente não sabe que a associação desse já é sinérgico. É essa frequência mais essa que já dá uma sinergia, que já vira um outro produto, uma outra propriedade, entende? Então, o uso de forma inapropriada e sem ter indicação, tadalafila é uma medicação muitas vezes indicada por um médico, que ele vai tratar muitas vezes se tiver alguma complicação, né? E quando se trata de complicações físicas, né, principalmente relacionadas à relação sexual, tem muitos outros fatores, né, Fernando, que é a questão psicológica também, né, tanto da mulher quanto do homem. Existe uma cobrança, né? Pode dar problemas cardíacos, respiratórios. E isso, Fernando, essa intervenção, sem saber exatamente o que está se fazendo, pode ter uma piora na performance sexual a longo prazo. Ou seja, além de você não estar fazendo benefício para a sua saúde, você pode estar prejudicando ainda mais a tua performance a longo prazo. É o que a gente percebe, né, doutora Andréia Mombach, que todo mundo quer a pílula mágica, né, para regularizar colesterol, quer tirar dor de cabeça em 1 segundo, quer tirar a queimação do estômago em 1 segundo, quer parar com a dor muscular em 1 segundo. Todo mundo quer a coisa muito rápido. Então, quais são os cuidados, quais são as orientações que a doutora recomenda para, desde aquele adolescente que também está sendo cobrado, que ele quer falar lá para os amigos dele que a noitada dele foi 1000%, e aí ele bebeu todas. O álcool, né, tem um efeito depressivo. Eu quero que a doutora fale sobre a questão do álcool. Ele comeu um monte de coisa, às vezes, na balada, né, ou não comeu, que pode ser pior ainda. Então, quais são os cuidados, quais são as orientações, desde o jovem até a pessoa mais idosa aí, que quer ter um encontro aí mais apimentado? Tem que tomar cuidado na associação do melzinho do amor com outras ações aí. O que a doutora recomenda e orienta? A pessoa, quando ela é mais madura, né, já tem uma determinada idade, muitas vezes ela tem mais juízo, como a gente fala, né? Ela já vai pesquisar um pouco mais. Mas é crucial, Fernanda, a gente orientar os nossos jovens, né, sobre o perigo dessas substâncias ou qualquer outra substância tóxica química, né? Nós, pais, educadores, a gente precisa estar atento ao comportamento dos nossos jovens. A gente precisa fornecer informações corretas sobre o risco do uso de drogas, né, de estimulantes. Muitas vezes pode ser um estimulante que é vendido lá no mercado. Se ele não vamos falar nomes, né? Mas a gente sabe os efeitos colaterais do que isso traz para a nossa saúde a curto e a longo prazo. Então, falando específico dessa questão do melzinho do amor que a gente trouxe, representa sim um grave risco à saúde, especialmente para as pessoas mais jovens, porque essa combinação dessas substâncias, elas são perigosas e muitas vezes há desinformação, né? O adolescente está lá na balada. Muitas vezes toma uma substância, nem sabe o que é, simplesmente porque um amigo, a amiga ofereceu, e para não ser o ridículo da roda, né, vai acabar tomando, e essa desinformação acaba aumentando os riscos. Então, a conscientização, né, a educação, prevenir é o melhor tratamento, né?